Olá, queridos e queridas que assistem o Rush TV Brasil. Estamos de volta. Eu estou muito feliz de estar aqui. Primeiramente, queria me apresentar novamente para vocês, porque faz tanto tempo que a gente não faz um vídeo e também mil desculpas por não estarmos fazendo os vídeos, mas agora vamos fazer o vídeo com muita frequência porque já estamos de férias. Meu nome é Marina, pra quem não sabe, vocês podem não estar me reconhecendo, eu sou @ourcrazylogan ou no Instagram é @hopefulnina. Bom, vocês não estão me reconhecendo por três motivos. Um, a minha olheira tá gigante. Olha isso, gente, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Olha a minha olheira, olheira. Eu vou te atacar! Segundo, eu cortei franjinha. Cortei meu cabelo porque eu tava precisando de uma nova cara. Então, eu cortei. Então tá diferente, mas daqui a pouco cresce porque eu não gostei muito de franjinha em mim. Terceiro, a gente não faz vídeo há muito tempo, então eu acho que vocês não se lembram muito bem de mim. Se lembrarem, eu amo vocês. Então, é isso aí, gente. Eu espero que vocês estejam muito bem da vida. Nós temos agora várias notícias para vocês, para dar para vocês sobre os boys, é claro. E nós precisamos falar algumas coisas muito importantes para vocês. Fiquem ligados, porque esse é o Rush TV Brasil. Bom, primeiro de tudo, meu celular tá tocando somente. Alô? Oi, Kim. Eu tô gravando vídeo pro Rush TV Brasil. Isso. O quê? Tem notícia nova? Ah, meu Deus. Entrar no site, mas eu não tô com internet aqui em casa. Que? Não, gente. Big Timer está vindo. Vai. Hã? Hã? Não. Gente, pelo amor de Deus. A Kim acabou de me contar que o Big Timer lançou o World Tour. World Tour em 2014. E já tem 5 datas. 5, acho que eu não sei, não me engano. 5 datas pro show. Pro show, galera, já tem 5 datas. Mas não é no Brasil, relaxa. Acalme-se. São 5 datas que temos. Texas, México. Então, não, são 5, são mais de 5. Tem 3 ou 2 no Texas, 3 do México em 15 de fevereiro, por aí na segunda quinzena. E a última data que tá no site é do Chile! Do Chile! Chile, gente! Chile, vocês sabem que o Chile fica aqui, ó. Aqui do lado, ó. É facinho pro lado. Chile! Ou seja, muitas chances deles virem pro Brasil. Amém. Amém. E amém. A gente vai, estou falando agora, a partir dessa notícia que tivemos, a partir dessa incrível notícia que eles nem chegaram no Brasil, mas todas nós já estamos comemorando. Nós do Rush TV Brasil vamos fazer vagas especiais pro show. Como se vestir, como ganhar dinheiro para ir pro show, como reagir. Não, como reagir não. Não tem como, indescritível. Então, é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se gostaram, gostem. Deem um joinha, né? Gostem do vídeo aqui embaixo. Se inscrevam no canal para receber mais. Indique para os seus amigos, para os seus pais, para os seus avós, para os seus bisavós, para todo mundo que estiver vivo.
dizem para todo mundo do Rust TV Brasil e a gente vai lançar vários especiais agora pro show. E continuaremos dando as melhores notícias para vocês das formas mais naturais possíveis. Por favor, indique para os seus amigos. Beijo, até a próxima e eu espero que vocês continuem ligados aqui porque é o melhor canal de Rushers e o único da vida de vocês. Beijo do gordo, da olheira. Beijo!